A Genoveva. Vou soltar a joelharia agora. Ontem não joguei, não apareci mesmo. Cheguei tarde a casa, saí cedo e cheguei tarde. Mas nada. O quê? Então, e o Bloodborne? Já desististe? Estás aqui a jogar FIFA? É pá, isso realmente é uma canseira. Minha nossa. Dream Team. Oi. Está aqui? Então? Devem estar a ajudar alguém. Ele está assim, o Patrício gosta de estar sempre para ajudar. O pessoal. Ganhas boêmio, já conheces? Mas você. Mas aparecem pessoal assim a pedir ajuda, é? Ui, tanta gente, pô. Ah, Warpati. O Guan. Se quiseres ajudar amigos, metem uma senha, senha comum, igual. Se fosse a prisão para a comunidade Bloodborne, estão para lá 50 gajos agora a pedir ajuda. A dar a senha. E mesmo que não ponha a senha, no mundo há tantos. Udam, faque a alha pasta. Udam, o jogo está a porrer. Está bem completo o jogo. Só a cena do co-op e a cena dos cálices fora modo de história, não é? Nesses jogos é que valem a pena comprar, não é? Agora aqueles jogos que é só modo de história, como o Primal, por exemplo.
Mas era antigamente. Charlie. Exato. É, é, se é uma história, exato. É como, por isso é que eu estou a jogar. My clapper. Não, mas gosto mais, pô, não tem nada a ver estar a jogar o Primal como estar a jogar o Bloodborne com o pessoal. Pô, totalmente diferente. Estás tu com antigamente. Os antigamente. É, antigamente. Antigamente, agora é. Vai não, meu campo. Claro. E digo-te já que é o que está a fazer, falta agora. É o que está a fazer, falta agora. É um bom jogo só de campanha, manado. Aliás, até podia haver a campanha com o povo. Olha, entre os paus e isso bem. Ah, por isso é que eu gosto de Bloodborne, por causa disso. Mas a maior parte das pessoas, muitas vezes, mas também são uns fracotes. Existem, como tu ias existir, o teu irmão. Tu não sei, mas o teu irmão ia. Olha, o teu irmão ia. Então, quando tens o homem do saco, também deu. Todos os jogos, ao princípio é um bocado demorado, não é? Pois está, exato, já morreu. Pois está, já. Desde que se... Yeah. Ah, pois! Já, e falaste? Vai lá agora mesmo! Deus,
aqui. Santiago. Pai, eu ontem para pôr o meu cutelo a novo, vou-te dizer, toda a tarde, foda-se. Para arranjar o cá das pedras, pô, lá nos lobos. Hã? Sabes quanto é que custa de iluminismo cada pedra? 60 olhinhos. Não há venda com dinheiro as pedras? Ah, mas tu, opa, pronto, deixa lá. Estás a pensar que é as primeiras? Não estou a falar das primeiras, estou a falar das últimas. Essa só existe uma. Nem vai haver. Mas fica, custa 60 de iluminismo, pá. As para aumentares ao nível do nível 8 pode ir no nível 9. Custa também. Ah, é. Yeah. É capaz. Não sei. Já compraste o seu e eu estava a esperar que ele fique um bocadinho mais caro. Ah, não te preocupes, está mais preocupado que eu. Ah, eu não, mano. Sabes? É só que. Mano, poupa-se mais um bocado. Mas é pá, o Leon gajo e o Castelo. Ui, foda-se, estou. Se soubesse a minha vida, ias roubar para mim. Oi! Filha da puta do Micolás, mano, o gajo só quer fugir! Passaste, Micolás, tu? Passei. Passei completamente ao lado. O gajo pregava-me com um bocado atropelado, fodi-me logo, mano. Existem três vezes aquela cena dos raios. Pois há quatro. Foste lá com quem? Lá com o Gru e com o Patrício. E não passaram os três? Não. Tem que. Barreira de Zita! Eu não sou, não tenho nada. Acho que não tenho. No ar! Oh, meu Deus do céu! O que foi, Cê? Nada, sou eu que estou com dores. Pós parto. Estás com dores? Estou. Vou agora alguma coisa. Tapacham takar. O pai, que? A pouco, que? O que foi? O que foi? Até para pôr os olhos tudo. Eles sabem que és tu. Eu estou para o Micolás, meu. Estás?